Fala, torcedor do Furacão! Mais um dia de preparação para o duelo contra o São Paulo, sábado, no Morumbis. E a Rede Furacão mostra para você como foi o trabalho no Caticaju. Depois de uma atividade regenerativa, os jogadores foram a campo. O grupo participou de um trabalho tático comandado por Lúcio Gonzalez e sua comissão técnica. Nosso comandante aproveitou a sessão de treinamento para ajustar o posicionamento da equipe em situações específicas de jogo. Além dos jogadores que estão no departamento médico, dois desfalques. Tomás Coelho levou o terceiro cartão amarelo contra o Vitória e Nicão está fora por questões contratuais. Bora falar da nossa categoria de formação? No jogo de ida da semifinal da Copa Sul Sub-20, a piazada do Caju foi superada pelo Operário, 3-2. O jogo de volta já tem data, domingo na Liga Arena com a presença da torcida. Para incentivar a piazada do Caju, retire seu ingresso em ingressos.atlético.com.br.